Vamos lá. Aqui. Puxa. Tá. Era um cabezinho. Nem muito frio, nem muito quente. Agora não sei. Sim. Agora faça o café. É o último café e açúcar não há mais. Não há mais, estou a ver que sim. Estou a ver que sim. Muito obrigado, ó. Tá? É. O bom da Sport. Tudo teu. Não sei, eu não estou a conhecer. Não és o Alexandre dos vídeos do YouTube? Sou. Aquele que faz os vídeos com o Miguel? O Miguel. Quer vê-lo? O Miguel está em casa a podar as unhas do avô. Porque é aquele é um trabalho de 2 horas, porque é como a turquês. E ele não vem cá? Deve vir daqui a meia hora ou duas. Será que o senhor não podia dar um autógrafo? Ora é essa. E agora? Estou... Não sei se é muito incómodo. Tem ali caneta, acho eu. Tem? Para aí, então. Já vou lá. Está a foder, bem-te a foder. E é? Que posso ter? Acabou de fazer. Está a ficar só, não tomei um café. Você tem a puta da noção que era o último café e a última saca de açúcar? A sério? E agora? O que é que eu posso fazer para compensar? Um bico. Ou levar uma coça à frente de toda a gente. Porque isto era o último. Eu ia disputar o último café, a última saqueta. E quando eu sou como os gatos, eu só ouço não expresso o café, blá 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 blá, não expresso o café, blá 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 blá. E agora? Agora quero mais é que tu te vais foder. Oh minha filha da puta, tu! Eu não sou o Jorge Clooney. Eu não sou o... Ali o... Tira a puta do... Estou-me a cagar! Anda, dois! Anda, vai! Toma aí!